a Marcelo Goulart en esta segunda parte del minicurso y la parte final de preguntas y la finalización de la sesión va a ser feita por el profesor Max Sousa, que está en una reunión y él debe entrar de aquí a poco. ¿Okay? Entonces yo voy a presentar y Max Sousa va a hacer la dirección de preguntas y finalizar la sesión de hoy. Entonces, el profesor Marcelo Goulart obviamente es un especialista en el área de numérico. Él normalmente lecciona la disciplina en el doctorado y maestrado en la UFRJ, en el curso de elementos finitos. Él tiene bastantes publicaciones en esa dirección y su minicurso es bastante didáctico y con bastante profundidad de conocimientos. La parte 1 fue sensacional y ahora él va a continuar con la parte 2. Cabe mencionar que la grabación de la parte 1 ya está en el canal YouTube y también el link con un directorio que creó especialmente para el minicurso el profesor Marcelo está en la página del seminario. Marcelo hoy también va a hablar sobre eso. Adelante, profesor Marcelo. Obrigado, Juan. Eu vou começar compartilhando, então. Só para complementar, algumas pessoas entraram depois. Hoje a gente vai olhar mais para a implementação, né, cálculo das matrizes locais. E eu fiz um programa em Python, naquele mesmo ambiente, Colab. E a gente vai olhar um pouco para um elemento finito, né, para formas diferentes do elemento finito, e vamos resolver um problema simples da equação do calor bidimensional. Okay? Esse material todo eu vou disponibilizar para vocês, o código em Python, e o PDF de hoje também. Tá? E na sexta-feira, a gente vai olhar para a construção do elemento finito. Né? O que que define um elemento finito, quais são as condições que ele tem que cumprir para poder ser utilizado como elemento finito e como encontrar as funções de interpolação. Ok? Então, vamos lá, vou começar a compartilhar a tela. Só relembrando, né, a gente subir aqui um pouco, a gente começou com definindo o problema na formulação forte. Tá? Esse aqui. Fizemos rapidamente a passagem para a formulação fraca. Tá? Repetindo, não é nosso interesse nesse minicurso fazer essas demonstrações. Tá? São todas aí, tem nos livros de referência. A ideia mais é dar uma noção intuitiva do método, tá? E abordar alguns aspectos computacionais também. Então, a gente fez a formulação fraca, a gente chegou na formulação matricial, e aí a gente fez a discretização, né? Começamos a olhar na direção do elemento finito, né? Repetindo que o método dos elementos finitos nos leva ao mesmo sistema linear da formulação de Galerkin, tá? É só uma outra forma de encarar o problema, tá? Falamos então, já que a gente definiu, né, uma discretização, uma malha de elementos finitos no nosso domínio, a gente abordou então a relação entre o elemento finito, né, a contribuição dele no sistema global. Tá? Então, para nós aqui, cada elemento finito tem quatro nós, a abordagem é a mesma se tem mais nós ou menos nós, se for um triângulo de três nós. Se for um quadrilátero de oito nós ou de nove nós, a abordagem é sempre a mesma, tá? Não vai mudar. Esse é o elemento mais simples, é o quadrilátero, elemento quadrilátero mais simples, tá? Então, a gente viu, primeiro, qual é a relação entre o subdomínio, chamado elemento finito, e o problema como um todo, né? Como cada elemento finito contribui na construção do sistema linear. Na matriz do sistema linear. Isso que a gente basicamente viu na segunda-feira. Eu só queria chamar a atenção para uma coisa. Eu não tenho certeza, eu imagino que vocês tenham, como bons alunos, vamos dizer assim, tenham feito o exercício que eu deixei para casa, né? Que é criar uma malha e gerar essas estruturas LG e EQ. Eu só queria chamar a atenção para uma coisa.
Como eu falei na segunda, alguns nós já têm a temperatura prescrita, né? São nós que estão na fronteira em que a gente já conhece a temperatura. Então, esses nós, eles não geram equação. Professor Marcelo, eu posso interromper? É porque o pessoal está falando que não está aparecendo a tela do professor. A minha tela não está aparecendo? É, não está aparecendo. Vou tentar de novo. Foi agora? Agora tá. Tá, desculpa. Obrigado. Eu pedi para compartilhar, mas de fato tinha uma mensagem de erro aqui. E eu não vi porque eu já estava olhando a tela do colar. Tá? Okay. Obrigado. Obrigado a você. Bom, então, voltando, né? A gente tem alguns nós que têm a temperatura prescrita, então esses nós não têm associados a ele nem equação, nem incógnita. Por isso que na estrutura que é a estrutura que relaciona o número global do nó com o número da equação, o número na equação é zero, tá? Porque não há equação. Então, um exemplo aqui da nossa malha é o elemento finito número 5, que ele está aqui posicionado. Repara que ele tem dois nós que estão na fronteira de temperatura prescrita, são os nós 6 e 9. Então, quando a gente monta a estrutura EQ, vou colocar aqui embaixo, né, olhando só para os nós do elemento finito 5, reparem que os nós 6 e 9 não têm associados a ele equações. Tá? Então, a numeração aqui no EQ é zero. Então, o que acontece? Qual o reflexo disso quando a gente monta o sistema linear? Logicamente, não haverá contribuição se o número da equação é zero. Ok? Então, um exemplo aqui, o elemento da matriz local 5, né? O elemento na posição 1, 2. Elemento da matriz local posição 1, 2 significa que eu estou olhando para os nós locais 1 e 2 do elemento finito 5. Então, quando a gente pega esses valores, né? Elemento 5, nó 1, está aqui. Espera aí. Entrou no modo edição. Então, quando nós temos aqui elemento finito 5, nó local 1, a gente vai na estrutura chamada LG e vê que isso se refere, na verdade, ao nó global 6. E a equação do nó global 6 é zero. Então, basta que um desses valores seja zero, repara que o outro é 5, né? Então, entraria na posição 0,5 da matriz global. Entraria, não vai entrar, porque, logicamente, o nó 6 não faz parte do meu problema. Tá? Então, toda vez que resultar numa equação zero, significa que não há contribuição daquele elemento na matriz global. Ok? Então, isso é só para a gente fechar o que a gente estudou na segunda-feira. Tá? Então, eu deixei um exercício para vocês, mas a gente vai trabalhar ainda na nossa malha original, mas a gente vai trabalhar com essa estrutura aqui da malha. Tá? Essa fui eu que criei. Se vocês criaram outras diferentes, não tem problema nenhum, mas nós vamos nos basear nessa aqui. Então, nós temos ainda os 8 elementos finitos, certo? Então, os nós 2, 6, 9, 10, 11 são nós que estão na fronteira prescrita, logo, não tem equação nem incógnita associados a esses nós. Esses nós não fazem parte do problema. Então, é com essa malha que nós vamos trabalhar agora. Ok? Então, vamos lá, a gente vai começar a olhar agora como é que a gente cria essas estruturas
Estou usando Python, vocês podem usar qualquer linguagem que vocês quiserem. Tá? Então, essa parte inicial aqui, estou importando algumas bibliotecas do Python. Na verdade, eu estou usando muito pouco isso. Tá? Essa matriz que é a matriz de propriedade do material, que eu estou sem perda de generalidade, considerando a identidade. Tá? E aqui algumas variáveis que definem a nossa malha. Então, são 8 elementos, 15 nós, 5 nós prescritos, que a gente já conhece a temperatura, logo o número de equações é a quantidade total de nós menos a quantidade de nós prescritos. Tá? Bom, então aqui a gente cria essas estruturas, a estrutura LG e a estrutura EQ. Estão criados aqui como ali em cima no LaTeX, tá? Aquela tabela. Tá? Então, essa estrutura relaciona então, os nós locais de cada elemento finito à numeração global, e a estrutura EQ, o número global à equação. Esses dois vetores aqui, que eu chamei de Px da malha 1 e Py da malha 1, são as coordenadas dos nós. Tá? Então, o primeiro nó tem coordenada 1, 2, o segundo nó 2, 2,5, o terceiro 0 e 1, e assim sucessivamente. Tá? Então, vamos começar a executar cada uma dessas janelas. Aqui é só para gerar o desenho da malha. Relembrando, essa malha, ela é uma malha aleatória, né? Não é uma malha bem feita, né? Quando a gente compara com domínio, a gente vê que ela está muito pouco refinada. Não é essa a minha preocupação, é apenas um exemplo didático. Okay? Os elementos finitos também, os quadriláteros, estão muito retorcidos, o que é péssimo. Péssimo em termos numéricos, eu vou abordar isso um pouco mais para frente. Mas tudo bem, isso é só para a gente... para a gente enxergar o que está acontecendo. Tá? Bom, então, nessa função aqui, que calcula a K do elemento, como eu combinei com vocês na segunda, inicialmente nós vamos considerar todos os elementos da matriz global, todos eles iguais a 1. Tá? Hoje ainda a gente vai ver como, de fato, calcular essas matrizes locais. Mas, por enquanto, a gente vai considerar todos os valores da matriz iguais a 1. Tá? Então, essa função, muito simples, ela recebe a matriz local e guarda essa matriz local na matriz global. Então, como é que a gente faz isso? Reparem aqui, ó. Eu acho que mesmo quem não programa, alguma vez já viu algum código, mesmo que nunca programou, né? E eu acho que é um pouco intuitivo, né? A gente traduz as palavras do inglês e a gente entende, por exemplo, que isso aqui é um para, né? Em português, para A no intervalo de 1 a 4. Na verdade, em Python considera de 0 a 3. Mas para a gente entender, basta a gente entender que vai, que está variando aqui de são 4 unidades, tá? Então, A e B aqui representam o quê? A numeração local do nó, dos nós, do elemento finito. Por isso que são 4, né? O A vai de 1 a 4, B de 1 a 4. E aí, para cada valor de A e B, eu vou pesquisar aqui qual é o número da equação. Então, aqui, ó, eu vou olhar lá na estrutura EQ, vou dar como entrada o número global do nó. Ok? E aí, se tanto o I quanto o J forem diferentes de zero, aí eu acumulo o valor da matriz local na matriz global. Ok? Ele faz simplesmente isso, essa função. Tá? Então, a próxima função, ela faz também, ela é muito simples, né? Eu defino a matriz global, a matriz local. E olha, reparem aqui essa linha 14, eu estou percorrendo os elementos finitos. Então, para cada elemento finito, eu chamo
chama a função para calcular a matriz local e depois chama a função para guardar a informação da matriz local na matriz global. Simplesmente isso. Não tem mais nada além disso. É, então, o que a gente consegue com isso é essa matriz aqui. Essa é a matriz global da nossa malha. Relembrando que eu estou considerando as matrizes locais todos os seus elementos iguais a 1. Não, então, essa matriz não é real. Né? Não é a matriz que a gente conseguiria no método de Galerkin. Okay? Essa matriz, toda vez que eu vou programar elementos finitos, eu faço dessa forma como eu estou explicando para vocês. E a última coisa que eu faço é calcular a matriz local. É a última. Eu dou a cada matriz local os valores 1. Por quê? Porque quando eu gero a matriz global, eu consigo enxergar nela a incidência dos nós. Se o nó pertence a um único elemento finito, a 2, a 3, a 4, a mais elementos finitos. Eu consigo enxergar isso nessa matriz. Eu vou mostrar isso para vocês. Ah, reparem, por exemplo, vamos considerar o primeiro nó, o nó 1. Quando a gente olha, né, na estrutura EQ, percebe que o nó 1 gera a primeira equação. Tá certo? O nó 1 pertence a um único elemento. Então, vamos relembrar, né, qual seria o elemento da matriz local desse primeiro elemento finito, né, na posição 1, 1. Seria a iteração entre a função de interpolação 1 com a função de interpolação 1. Ou seja, é uma informação que está na diagonal principal da matriz local. Logicamente, vai entrar na diagonal principal da matriz global, que é o que está entrando nessa posição 1, 1. Por que na posição 1? Porque se eu estou olhando, né, a interação entre φ1 com φ1, eu estou olhando apenas para esse nó. Então, as duas equações, os dois valores I e J, ambos valem 1. Então, ele vai contribuir nessa posição. Se a gente olhar um outro nó, abaixar aqui um pouco, eu estou sem mouse, fica um pouquinho pior. Por exemplo, o nó 8. Vamos olhar para o nó 8. Ele pertence a 3 elementos finitos. Ok? Pertence a 3 elementos finitos. O nó 8, ele está associado à equação 6. Então, se ele pertence a 3 elementos finitos, em algum momento, né, para cada elemento finito, cada elemento finito vai contribuir 3 vezes. Então, repara que na posição 6, 6, vamos contar aqui, linha 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Está aqui, ó. Repara que na posição 6, 6 está o número 3. Por quê? Porque o nó 8 pertence a 3 elementos finitos. Então, a cada momento, né, quando eu estava no elemento finito 4, em algum momento o nó 8 contribuiu na posição 6, 6. Quando eu estava no elemento finito 5, o nó 8 contribuiu no elemento finito 6, um outro também contribuiu. Então, foram 3 contribuições na posição 6, 6. Então, existe uma relação entre essa matriz, né, e seus valores, e o fato aqui dos nós pertencerem a 1, 2, 3 ou mais elementos finitos. Tá? Vamos ver aqui um outro aqui. Repara aqui, ó, por exemplo, o nó 7. O nó 7 pertence a 4 elementos finitos. Né? Então, cada elemento finito desse vai fornecer uma contribuição numa determinada posição da matriz global. Que posição é essa? A gente olha aqui, o nó 7 está associado à equação 5. Então, a gente vai ali na posição 5, 5. Então, quinta linha, quinta coluna, olha lá o número 4. Ok? A gente pode pensar também, agora olhando dois nós. Vamos olhar, por exemplo,
a interação entre esses dois nós, os nós 4 e 7. Repara que essa aresta, 4, 7, pertence a dois elementos finitos. Tá? Então, essa interação 4, 7, quando a gente pensa em número de equação, aqui, ó, o 4 gera equação 3, o 7 gera equação 5. Então, na posição 3, 5, tem que ter duas contribuições. Uma que veio do elemento finito 2 e outra que veio do elemento finito 3. Tá? Então, na posição 3, 5. Vamos ver na posição 3, 5, linha 3, posição 5. Está aqui, ó, número 2. Então, claro, eu estou falando isso muito rápido, tem que ser rápido, né? Mas a gente entender a importância, né? Isso é uma opinião minha, né? Uma forma que eu tenho de fazer os programas de elementos finitos, é gerar primeiro essa matriz. Porque com isso eu consigo testar parte do meu programa. E aí vai uma sugestão para quem for programar qualquer coisa, fazer sempre a programação em partes, né? Dividir para conquistar. Vai fazendo aos poucos e sempre testando. Então, nesse ponto, eu testei o quê? A estrutura LG é que, se eu estou buscando a informação corretamente nessas estruturas, e se eu estou montando a estrutura da minha matriz corretamente. Ok? Reparem, vamos reparar, essa matriz, de fato, é simétrica, como a gente esperava que deveria ser, né? E ela é esparsa, repara como ela tem muitos zeros. Por que ela tem muitos zeros? Por causa do suporte compacto que a gente considera nas funções de interpolação, que eu vou mostrar para vocês hoje. Né? A gente estuda cada elemento finito individualmente. Então, reparem, o nó 15 e o nó 4, eles não interagem, eles não têm interseção alguma, eles não fazem parte da mesma aresta, não compartilham o mesmo elemento finito. Então, 4, 15, a gente olha aqui, equações 3 e 10. Então, na posição 3, 10, ou 10, 3, 10, 3 é essa aqui, logicamente tem que ser zero, porque não há interação nenhuma entre esses nós. Então, ressalta a sugestão de vocês, caso implementem métodos de elementos finitos, façam dessa forma também, implementando primeiro considerando as matrizes locais todas iguais a 1 para verificar se está tudo certinho. E está tudo certinho, então a gente pode continuar então com a última parte. Falta agora só a gente calcular de forma correta a matriz local. Vamos relembrar como é definida a matriz local. A matriz local, ela é a matriz global restrita ao domínio do elemento finito. Ok? Então, nós temos uma matriz local. Por que que essa matriz é 4x4? Porque estamos considerando elementos finitos quadriláteros de 4 nós. Né? Faz parte da nossa discretização. Então, a nossa malha é 4x4. Então, por definição, é a aplicação do operador Hall nas funções de interpolação que a gente vai utilizar. Eu não vou definir ainda a função de interpolação, será a última coisa a ser feita. Ok? Então, repara que, por definição, cada elemento dessa matriz local é uma integral cujo domínio é o elemento finito. Pessoal, vamos olhar a malha aqui rapidamente. Não sei, não está funcionando aqui um pouquinho. Aqui a nossa malha, está aqui a nossa malha. Então, para a gente construir cada elemento, cada matriz local, né, calcular cada elemento de cada matriz local, nós vamos ter que calcular uma integral cujo domínio é o elemento finito. Então, reparem que cada elemento finito tem um domínio diferente. É inviável a gente fazer essa integral, mesmo numericamente. Não dá. Até porque, se a gente muda a malha, muda a forma de cada um dos elementos finitos. Se eu colocar um nó a mais aqui no meio, por exemplo, eu já mudo. Se eu altero a posição dos nós,
eu tenho outra geometria. Então, não faz sentido a gente calcular a integral diretamente no elemento finito. O que, que a gente faz é, então, fazer uma transformação, uma mudança de variáveis. Ok? Então, não importa o elemento finito que a gente vai considerar, nós vamos sempre fazer uma mudança de variáveis para esse elemento finito padrão. Esse elemento finito é chamado de elemento finito biunitário. Tá? Então, por isso, o índice B. Então, a gente sai de um ômega E, do domínio ômega E, e vamos fazer uma mudança de variáveis para esse domínio aqui. Tá? Bom, não vou entrar em detalhes, mas é possível mostrar que existe a transformação inversa. Tá? O teorema da função inversa, a gente mostra isso. Tá? Não é difícil, isso tem nas referências. Aí não é a nossa abordagem nesse mini curso. Ok? Então, existe essa transformação. Então, dado um xy aqui, ele é elevado a um único par que se eta nesse domínio. E, de modo análogo, dado um par qualquer que se eta nesse quadrado, ele é elevado de forma única a um par xy no domínio do elemento finito. Ok? Então, isso é muito, muito importante. Então, repare, se eu quero, na verdade, ao invés de integrar no elemento finito, se eu quero integrar agora no elemento finito biunitário, a gente tem que fazer uma mudança de variáveis, que a gente... Tenho certeza, todos nós aqui fizemos, desde cálculo diferencial integral 2, provavelmente, né, que é mudança de variáveis no plano. Reparem que, pela definição, nós temos aqui o gradiente das funções de interpolação no domínio XY, então nós temos que reescrever esse gradiente. Tá? Então, aqui, regra da cadeia, simples. Não importa quais sejam as funções de interpolação, como eu falei, só vamos defini-las depois, né? Porque a gente sabe que são quatro, porque nós temos quatro nós no elemento. Então, a derivada dessas, cada uma dessas funções em relação a x, a gente usa a regra da cadeia aqui para a derivada parcial em x e em y. Né? Então, a gente consegue escrever uma relação entre o gradiente das funções de interpolação no domínio XY com o gradiente das funções de interpolação no domínio que se eta. Certo? Onde J aqui é a matriz jacobiana da transformação. Okay? Bom, então a gente reescreve, agora reparem que cada elemento da matriz local agora está, olha, reparem aqui o domínio como mudou. Agora é ômega B. Agora é naquele quadrado biunitário. Certo? Então, substituindo o gradiente, né? Substituindo aqui essa expressão aqui na definição da minha integral, a gente tem, então... Ops. A gente tem, então, essa expressão onde aparecem aqui o jacobiano inverso, né, e transposto, e vai, logicamente, aparecer o determinante do jacobiano, tá, que é o determinante que relaciona as áreas, né, entre os domínios. Bom, mas essa é a forma matemática, não é uma forma ainda boa, computacionalmente falando. Tá? Então, a gente pode definir uma matriz, eu chamei aqui de matriz D, que é uma matriz que armazena cada gradiente, né? O gradiente da função φ1, da função φ2, função φ3 e função φ4. Então, cada coluna aqui, nós temos um gradiente da função. Então, ao invés de representar cada elemento da matriz local, eu posso representar a matriz local como um todo, na forma matricial. Então, é a transposta dessa matriz vezes a transposta do inverso do jacobiano vezes a matriz Q, da propriedade dos materiais, do material, a inversa do jacobiano vezes D, vezes determinante jacobiano. Então, essa é a forma matricial de uma matriz
local qualquer que seja ela, tá? Já considerando o domínio do elemento finito padrão, o elemento finito biunitário. Pois bem, uma vez que a gente defina as funções de interpolação, nós, e logicamente suas derivadas, nós somos capazes de criar essa matriz aqui, dado um tisseta qualquer. O que nós não vimos ainda é como calcular a matriz jacobiana, tá? E de seu determinante. Isso é muito fácil fazer isso. Bom, nós estamos considerando a formulação que a gente chama de formulação isoparamétrica, tá? Formulação isoparamétrica. Por que esse nome? Isso significa que nós vamos usar as mesmas funções de interpolação para a temperatura, U, e para as variáveis espaciais, X e Y. Tá? Então, isso significa que uma abscissa qualquer que esteja no meu elemento finito E, ela vai ser escrita como uma combinação linear das abscissas dos nós do elemento finito. Tá? Então, repara que XA e YA são as coordenadas de cada um dos nós. Então, de posse disso aqui, repara que a gente consegue, então, determinar a matriz jacobiana. Né? Ou seja, a derivada de x em relação a que se, bom, xA são valores constantes, então eu vou derivar a função de interpolação em relação a que se. Né? Então, a matriz jacobiana passa a ser escrita dessa forma. E aqui eu estou representando a forma matricial. Reparem quem aparece aqui. Aparece a matriz D, que a gente definiu aqui em cima. É a matriz que armazena os gradientes das funções de interpolação. E essa matriz aqui nada mais é do que a matriz que armazena as coordenadas dos nós do elemento finito. Que eu estou trabalhando no momento. Tá? Então, fica fácil a gente calcular a matriz jacobiana. Reparem, né? Logicamente, é uma matriz 2 por 2. Fica fácil a gente calcular isso. Se eu estou no elemento finito E, eu sei quem são esses nós. Isso eu tenho. Né? As funções de interpolação a gente define, vamos defini-las aqui embaixo. Então, eu sei suas derivadas, monto essa matriz e faço o produto. Pronto, eu já tenho jacobiano. A inversa de uma matriz 2 por 2 é super fácil, a gente coloca isso no código também, e o seu determinante também. Então, voltando aqui para a definição da matriz local, já na forma do elemento, né, na integração do elemento biunitário, agora nós temos todo mundo que a gente precisa. Né? A matriz Q é uma matriz dada pelo problema. As funções de interpolação a gente define, então a gente sabe suas derivadas. Então sabemos montar a matriz D. Sabemos agora montar a matriz J e calcular sua inversa, sua transposta e seu determinante. Já que a matriz é 2 por 2, isso é muito fácil fazer. Então nós já conhecemos todo mundo aqui para calcular a matriz local. Nós só não conhecemos a função de interpolação. Então, é sobre ela que nós vamos falar agora. Então, hoje, eu vou apresentar para vocês as funções de interpolação. Tá? E na sexta-feira, nós vamos deduzir essas funções de interpolação. Ok? Então, o que a gente precisa... vamos relembrar na segunda-feira, né? Qual a hipótese que a gente tem sobre a função de interpolação. Eu acho que eu falei isso segunda-feira, não me lembro direito, mas a gente vai impor essa condição aqui. Né? Em cada elemento finito nós temos quatro nós, então serão quatro funções de interpolação. Então elas vão ser definidas de forma que a função de interpolação A vale 1 no nó A e vale 0 nos outros nós. Tá? Então, ela aqui, na verdade, nos nós é um delta de Dirac.
Okay? Os nós, logicamente, agora estou no domínio que se eta, né, que é o meu domínio de integração. A gente numera os nós do elemento biunitário dessa forma. Então, o primeiro nó está no canto inferior esquerdo, nó 1, 2, 3 e 4. Okay? Então, olhando, a gente pode construir isso por inspeção, se a gente quiser. Né? Nós queremos funções que são lineares e que satisfaçam essa condição aqui do delta de Dirac. Por que lineares? Porque nós temos um quadrilátero de quatro nós. Nós temos dois nós em cada direção. Vamos olhar aqui para o desenho. Aqui, ó. Temos dois nós em cada direção. Então, a gente sabe que com dois pontos, a gente só consegue determinar de forma única uma função de grau 1. Então, a função é de grau 1 nessa direção, a função de grau 1 nessa direção. Né? Então, a gente quer uma função que seja linear em cada direção e que satisfaça esta condição aqui em cima. Então, por inspeção, é fácil a gente ver que as funções de interpolação são essas aqui. Então, repara, essas quatro funções são lineares na variável psi e na variável eta, individualmente falando. Ok? Então, se a gente define as funções de interpolação dessa forma, a gente calcula facilmente o gradiente de cada uma delas. Tá? Então, graficamente, o que a gente tem, né, gráfico padrão, se eu estou num elemento finito aqui, enxerguem isso em 3D, né, em três dimensões, nós temos aqui o elemento finito, esse aqui é o nó A do elemento finito, então a função de interpolação φ vale 1 aqui, vale 0 nos outros nós. Então, essas funções que estão definidas aqui em cima, elas satisfazem a isso. Tá? Elas satisfazem a essa condição aqui. Ok? Então, como eu falei, por hoje, nós vamos assumir essas funções. Mas na sexta-feira eu vou mostrar para vocês como, de fato, a gente chega nessas funções. Tá? E aí, vale dizer que vocês serão capazes de definir qualquer elemento finito. Não só o quadrilátero de quatro nós. Tá? Qualquer elemento finito vai ser definido da mesma forma. Vou mostrar para o quadrilátero de quatro nós, mas a gente vai poder definir um quadrilátero com 8 nós, 9 nós, 12 nós, quantos nós forem necessários para resolver o problema. Ok? Então, mas isso fica para sexta-feira. Então, nós temos aqui a nossa função. Então, vamos implementar essas funções. Então, nós temos aqui as quatro funções, eu chamei de Φ1, Φ2, Φ3, Φ4, né, com as expressões que estão ali em cima, e suas derivadas, ó, que eu estou chamando aqui, ó, dΦ1, dxi, dΦ1, dEta. Nome bastante óbvio. Né? Todas essas funções recebem como parâmetro que se eta e devolvem uma expressão. Tá? Então, nós temos aqui a definição simples dessas quatro funções e de suas derivadas parciais. Tá? Bom, vamos fazer o seguinte, vamos determinar, então, um jacobiano de um elemento finito. Isso faz parte do processo. Então, eu estou abordando com vocês cada parte do todo. Né? Então, vamos olhar apenas o cálculo do jacobiano. Então, como um primeiro exemplo, eu estou pegando o próprio elemento biunitário. Reparem aqui, olha. Posição menos 1, menos 1, 1, menos 1, 1, 1, menos 1, 1. Então, esse elemento, apesar dele estar sendo desenhado como um retângulo, isso é só porque está fora da escala. Mas, na verdade, é um quadrado. Ok? Que é o nosso elemento finito padrão. Então, vamos lá. Se eu quero transformar esse elemento, vamos supor que esse é o meu elemento finito original. Eu quero transformar ele no elemento finito biunitário, o que vocês esperam aqui como jacobiano? Só pode ser a matriz identidade, porque ele já tem, né, o tamanho, a posição do elemento finito padrão. Né? Então,
a matriz jacobiana, logicamente, é a matriz identidade. Então, vou só rodar aqui para carregar as variáveis. E aqui embaixo a gente calcula o jacobiano. Então, repara, eu vou calcular o jacobiano para valores aqui de que se é. Tá? Então, aqui nós estamos criando uma matriz B, tá? Aqui, ó, eu estou colocando na primeira linha, são as derivadas em relação a xi, na segunda linha, as derivadas em relação a eta. Então, justamente aquela matriz B. Tá? Começo com jacobiano zero, e aí o que, que eu faço? Faço simplesmente o produto da matriz B com uma matriz que armazena as coordenadas do elemento finito. Então, aqui, ó, essa estrutura está aqui, ó, tá? Essa estrutura aqui, então, são as coordenadas desse elemento finito. Então, para calcular o jacobiano, como eu mostrei para vocês, é muito simples. A gente cria essa matriz D e faz o produto de D por essa matriz que armazena as coordenadas do elemento finito. E aí dá um erro, lógico, tem que dar um erro, né? Porque eu não devo ter definido... Ah, eu não defini as funções aqui, ó. Então, vamos definir aqui as funções. Pronto. E aqui a gente tem, então, aqui a matriz jacobiana. Isso que está aparecendo aqui é a matriz D. Então, são, na primeira linha, as derivadas das funções de interpolação em relação a xi. E aqui, na segunda linha, as derivadas das funções de interpolação em relação a eta. A matriz jacobiana, como era de se esperar, uma matriz de identidade e o determinante logicamente igual. O que é interessante dizer que esse tipo de elemento finito, mesmo que a gente mude aqui, olha, a gente pode colocar, vamos colocar aqui 3 e mudar um pouquinho, olha lá, mudei, ainda é um retângulo, ok? Logicamente, agora a matriz jacobiana não é a mesma, né? Então, repara que ela reflete justamente a mudança na dimensão que eu fiz e na direção que eu fiz. Eu mudei a dimensão do elemento finito na direção x, o jacobiano, logicamente, está refletindo isso, ok? Mas é interessante a gente mostrar o seguinte, que não importa os valores de xi eta que a gente coloca aqui, a matriz vai ser sempre a mesma e o determinante sempre o mesmo. Também, esse é um conceito que a gente tem desde lá do cálculo diferencial integral, né? Eu estou comparando um retângulo com um quadrado, então... o jacobiano é constante, né? Não importa os valores de que se é. Então, esses são os elementos finitos mais bem comportados que existem. Toda vez que você for gerar uma malha de quadrilátero, o ideal é que os quadriláteros sejam o mais próximo possível de retângulos, tá? Para que a gente ganhe essa característica numérica da transformação. A matriz e o determinante jacobiano vão ser constantes. Isso vai se refletir na integração numérica, que eu vou mostrar ainda hoje para vocês. Tá? A importância do determinante do jacobiano e a própria matriz do jacobiano serem constantes, não importam os valores de que se é. Tá? Então, por isso que eu falei até na nossa malha de exemplo, que essa malha é uma malha muito ruim. Primeiro que é uma malha com poucos elementos finitos, então ela não cobre bem o domínio original. E os elementos estão muito retorcidos ali, né? Tem elementos pontudos. Então, isso é muito ruim, numericamente falando. Ok? Bom, vamos pegar, então, um elemento finito da nossa malha. Eu peguei, de novo, o elemento finito número 5. Então, só para carregar aqui em memória... Está aqui o elemento finito número 5. Reparem que ele já não é mais um retângulo. Ok? E aí a gente vai calcular o jacobiano
desse elemento. Então, está aqui o programinha, o mesmo programa. Repara que eu considerei aqui que seta iguais a zero. Reparem o determinante do jacobiano, da matriz jacobiana. Vamos mudar aqui, vamos colocar meio. Repara como já mudou o valor do determinante jacobiano, ou seja, esse elemento finito não é um quadrilátero, então a matriz jacobiana e o seu determinante não são constantes. Tá? Guardem essa informação, isso vai ser importante quando a gente for olhar agora em seguida a integração numérica. Né? E lembrando, a gente tem até aqui a expressão aqui na tela. Né? A gente tem que calcular a integral. Oi? Então, se não é um retângulo, vai afetar tanto no jacobiano quanto no seu determinante. Afeta a matriz jacobiana e seu determinante. E o que vai afetar na integração. Ok. Tá? Então, o ideal sempre é a gente ter elementos finitos bem comportados. São os retângulos. Ele pode estar até sofrer um movimento de corpo rígido, está rotacionado, não tem problema, mas um retângulo é o ideal. O ideal é um retângulo. Tá? E aí você garante que o seu erro numérico na integração vai ser menor. Tá? Mas, claro, se você, por exemplo, usando o caso do FreeFame, ele usa elementos triangulares, mas é tudo muito parecido, tá, pessoal? Tudo muito, muito parecido. Mas se você está pegando um pacote qualquer pronto, um programa pronto, e ele gera a malha para você, normalmente esses programas geram, aí às vezes não tem como você fugir disso. Tá? Na sexta-feira eu vou mostrar alguns exemplos de geração de malha para vocês. Não tem como fugir. Aí o elemento vem do jeito que vem. Mas os bons geradores de malha, eles se preocupam com isso. Eles se preocupam em distribuir os nós, né, em criar a discretização de forma que os ângulos internos dos quadriláteros sejam próximos. Tá? Isso é um problema muito interessante, inclusive, um problema até de otimização, né? Como você cobrir uma região, um domínio, com triângulos ou quadriláteros, de forma que você otimize esses ângulos, né? No sentido de que eles sejam mais ou menos próximos. Então, aí você tem uma boa malha de elementos finitos. Tá? Muito bem. Então, bom, agora a gente vai calcular, então, a matriz local do elemento finito 5. Né? Então, repara, o exemplo que eu vou mostrar inicialmente é do elemento finito 5. Então, o que a gente tem? Né? A gente tem essa integral, a gente tem que calcular essa integral. Apesar do domínio aí ser ótimo, né, um domínio do elemento finito padrão biunitário, é um quadrado, né, com lados paralelos aos eixos, ótimo, a gente poderia até fazer isso à mão, mas não vamos fazer. Né? A intenção de usar elementos finitos é justamente fazer o computador trabalhar para a gente. Né? Então, a gente precisa calcular isso aqui numericamente. O método que a gente usa para integração é o método da quadratura gaussiana. Né? A gente não costuma usar os métodos de Newton-Cotes, trapézio, regra 1/3 de Simpson, a gente não costuma usar. A gente usa a quadratura gaussiana. Tá? O que a gente sabe da quadratura gaussiana? A gente sabe que existe uma relação entre a quantidade de pontos, né, que são chamados pontos de Gauss, com a ordem de um polinômio em que ela integra de forma exata. Então, a fórmula é sempre 2n menos 1. Tá? Eu escrevi isso aqui, deixa eu fazer aparecer. Aqui, ó. NPG é o número de pontos de Gauss. Tá? Então, se eu tenho uma quantidade NPG de pontos de Gauss, a quadratura gaussiana, com essa quantidade de pontos,
consegue integrar de forma exata polinômios de grau até 2 NPG menos 1. Então, com um ponto, ele integra de forma exata polinômios até de grau 1. Com dois pontos, ele integra de forma exata polinômios até de grau 3. Ok? Bom, então, se o nosso, voltando aí para o elemento finito ideal, né? O elemento finito ideal, o determinante jacobiano é constante, a matriz jacobiana é constante, então sobram só, olha, as derivadas das funções de interpolação, que são funções lineares. Então, quando você multiplicar aqui uma função linear com uma função linear, vai dar uma função quadrática. Então, com dois pontos, a gente vai ter uma integração exata. Perceberam isso? Tá? Então, quando você já não tem o jacobiano constante, aí você já começa a complicar um pouco. Então, mas normalmente, para o elemento finito quadrilátero, normalmente dois nós, dois pontos de Gauss em cada direção já são suficientes, o erro fica pequeno o suficiente, tá? Fica controlado. Tá? Então, relembrando aqui a quadratura gaussiana, a quadratura gaussiana, ela está sempre definida no intervalo de menos 1 a 1. Tá? Então, a gente substitui a integral, na verdade, por um somatório, em que a função integrando é calculada nos chamados pontos de Gauss, ponderadas pelo... Esses valores são ponderados pelos pesos de Gauss. Tá? Então, a nossa matriz, né, do local... que é uma integral no elemento biunitário, agora representando aqui a integração de Sieta, tá? Aplicando o método, essa integral passa a ser, então, um somatório. Tá? Passa a ser esse somatório aqui. Então, reparem, aqui é uma notação matricial, né? Então, aqui nós temos a transposta de uma matriz vezes essa matriz, vezes a matriz Q, vezes essa matriz, vezes D, determinando jacobiano é um número real, é um escalar. Tá? E W aqui também é o peso do método, também é um escalar. Então, isso aqui é uma notação matricial. Tá? Bom, a gente vai usar 4 pontos, mais do que suficientes. 4 pontos no domínio, né? Então são 2 pontos em cada direção. Então, esses são os pontos de Gauss. Isso, pessoal, vocês encontram em tabelas. Tá? Em livros de métodos numéricos, qualquer livro que fale sobre quadratura gaussiana sempre vai ter esses valores tabelados, né? Dos pontos de Gauss e dos pesos. No caso, como estou usando 2 pontos em cada direção, os pontos são esses, os pesos são todos iguais a 1. Tá? Mas normalmente as tabelas vão até 10 pontos de Gauss, até mais, mas... A gente usa em elementos finitos, no máximo, eu nunca vi usar mais do que 3 pontos de Gauss em cada direção. Tá? Então, nós estamos usando aqui 2 pontos, tá? Em cada direção. Então, são 4 pontos de Gauss no domínio. Então, a formulação matricial da matriz local passa a ser essa aqui. Então, um somatório, que eu vou percorrer os pontos de Gauss, reparem que estão aqui, ó, explicitados todos os pontos de Gauss, né? Então, eu vou calcular a matriz D agora no primeiro ponto de Gauss, a matriz J no primeiro ponto de Gauss, né? Sua inversa, transposta, todo mundo aqui em cada ponto de Gauss. E vou somar todo mundo. Quando isso acontecer, eu tenho a matriz local. Ok? Perguntas? Eu estou indo muito rápido, pessoal. Alguém me dá um retorno? Marcelo, eu tenho uma. Isso aí tudo dá para estender para a matriz, quer dizer, para problemas hiperbólicos, né? Equação de onda e tal. Tudo, exatamente. Exatamente. A dificuldade para a equação de onda vai ser o quê? Na matriz? No sistema? Não,
Nenhuma, nenhuma. Não, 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 porque, vamos lembrar, elementos finitos, ele discretiza o espaço. O que vai ser diferente, na verdade, aqui em relação à equação do calor, é a ordem Bom, aqui eu tô tratando, na verdade, de um problema estacionário, né? Não tem um tempo. Né? Então, na equação de onda, considerando a EDP, não, aqui eu estou falando da EDO, né? Considerando a EDP, tendo tempo, qual é a diferença entre elas? É a ordem do sistema de EDO que a gente obtém. No caso do calor, como só aparece a primeira derivada no tempo, você vai ter um sistema de EDO de primeira ordem. A equação da onda é um sistema de EDO de segunda ordem, mas isso nada tem a ver com o elemento finito. Você vai resolver isso com o método de diferenças finitas. Ah, né? Sim. Você é um misto, né? É mesmo misto, né? Aí você tem questões de convergência, de acordo com o método que você está usando, né? Método melhor, mas aqui, elemento finito, a gente discretiza o espaço, e a discretização do espaço é muito similar. A única coisa que pode ser diferente é quando a gente tem, em cada nó, mais de um grau de liberdade. Então, vejamos, no nosso exemplo aqui, é a temperatura. Então, em cada nó, eu estou calculando a temperatura. Se fosse um problema de calcular, por exemplo, a deformação de uma peça, exato, uhum, aí você tem a deformação na direção X e a deformação na direção Y. São 2 graus de liberdade. Só que, aí, deixa eu voltar aqui. A única coisa que vai mudar, na verdade, são deixa eu voltar aqui para a matriz. Para a matriz D. Onde é que ela está? Aqui. A única coisa que muda é que você vai ter que dobrar as dimensões aqui. Quando você fizer o produto, quando você fizer um determinado produto, você está na direção X. Né? Uma determinada linha aqui vezes a coluna vai estar na direção X. Outra linha aqui vezes a coluna na direção Y. Então, ela passa a ter 4 linhas e 8 colunas. E com zeros bem distribuídos aqui. Isso é uma questão só de ajuste do seu programa. Tá? E se eu tivesse um sistema, eu teria duas matrizes principais, uma para cada sistema? Se eu tivesse duas equações, uma parabólica e uma hiperbólica. Sim, mas aí depende da forma como você está abordando o seu problema. Vamos pensar no problema, pessoal, aqui estou abrindo um grande parênteses, tá? Claro, a pergunta surgiu. Então, são duas, por exemplo, você tem temperatura e deformação. A gente sabe que ao aquecer ou resfriar um aço, ele muda, ele se deforma, né? Tem um coeficiente de dilatação térmica. Então, você aqueceu ele, normalmente se dilata, você esfria e contrai. Então, existe essa relação, tá? Então, existe a relação de deformação e variação de temperatura. São duas equações diferenciais totalmente diferentes. E aí, você pode fazer de duas formas, Gilmar. Você pode modelar o seu problema num único problema. Então, você vai chegar num único sistema linear. Tá? Ou então, você desacopla os problemas. Como é que você desacopla problemas que são acoplados? A deformação... E a temperatura depende da deformação. Então, o que, que você faz? Em cada passo de tempo, você pensa o seguinte, eu vou resolver um deles primeiro. Então, por exemplo, vou resolver a temperatura. Vou fingir que não houve deformação, que a minha deformação não aconteceu, calculo a distribuição de temperatura. Aí você pega esse resultado e joga no segundo problema. O tempo está parado ainda, tá? Você não andou no tempo. Você joga no segundo problema e acha a deformação. Bom, mas espera aí, a deformação influencia a temperatura. Você pega a deformação, o que, que você faz? Volta para o problema da temperatura e recalcula a temperatura. Então, você faz uma interação. Com o tempo parado, num determinado tempo, você faz uma interação, resolvendo cada um dos problemas, até que você consiga a convergência. Ou seja, até que você pode considerar a variação de temperatura foi pequena o suficiente, então eu vou considerar que atingi a convergência. Quando atingi a convergência, você anda no tempo. Consegui explicar? Muito, professor. Poxa,
Não tem nem noção. Obrigado. Eu prefiro essa abordagem. Tem gente que prefere colocar tudo junto. Por que que eu prefiro separar? Apesar de ficar um programa mais lento, né? Porque ele tem que ficar, em cada parte de tempo, ele tem que ficar resolvendo cada um dos problemas, né, alternadamente, até chegar na convergência. Mas eu mantenho características, por exemplo, do sistema linear de cada um deles, ou do sistema de EDO de cada um deles. Enquanto que se eu junto os dois numa matriz só, aí fica uma matriz híbrida, que simetria você vai manter, coisas desse tipo, mas você pode perder outras características. Como os computadores hoje em dia são muito rápidos, né, eu não vejo problema nenhum. Todos os problemas que eu ataquei dessa forma, eu ataquei de forma desacoplada. Tá? Mas aí é gosto pessoal. Obrigado. Tá bom? Bom, se ninguém tem mais nenhum comentário ou pergunta, a gente parou aqui, né? Ah, não. A gente já está aqui, a gente já está na integração. Então, a gente vai substituir, então, a integral pelo somatório, ok? E isso está sendo feito para o elemento finito 5, a gente está sendo feito nesse código aqui. Então, repara, essa estrutura aqui, a estrutura nova, que eu estou armazenando os 4 pontos de Gauss. E nessa aqui eu estou armazenando os pontos de Gauss. Aí é uma escolha também de programação. Eu sei que os... Desculpa, eu estou armazenando os pontos e os pesos, né? Eu sei que os pesos são todos iguais a 1. Eu nem precisaria definir isso. Eu nem precisaria colocar lá, multiplicar pelo peso, porque eu sei que é 1. Por que que eu faço isso? Porque se no futuro eu quiser usar, ao invés de 4 pontos, usar 9 pontos de Gauss na região, a estrutura já está feita. Então, basta mudar os valores aqui e o programa continua pronto. Então, também uma outra sugestão, toda vez que vocês forem programar, programem de forma mais robusta possível, mais genérica possível. Não façam programas específicos para o seu problema. Porque se 6 meses depois, 1 ano depois, você quer trabalhar com outro problema, às vezes similar, né? A equação é quase que a mesma, mas uma parcela diferente, você vai ter que, muitas vezes, reprogramar. Isso é perda de tempo. Então, tente sempre fazer a coisa mais geral possível, tá? É a minha sugestão. Bom, então, tá aqui, né? A gente define essas estruturas, e o que a gente vai fazer agora, para cada ponto de Gauss, olha, na linha 10 aqui, o que eu estou fazendo é percorrer os pontos de Gauss. Então, repara que para cada ponto de Gauss eu vou criar, vou definir uma matriz D. Aqui, ó, estou substituindo os valores da abscissa ordenada dos pontos de Gauss nas derivadas. Então, eu defino essa matriz D. Aqui a gente calcula o jacobiano. Logicamente, vai ser o jacobiano no ponto de Gauss. Né? Calculo o determinante do jacobiano também no ponto de Gauss, e aqui eu faço todos aqueles produtos que estão no integrando. Vamos voltar aqui para ver qual é o produto. Aqui, ó, D transposto vezes essa matriz transposta, vezes Q, vezes essa, vezes determinante do jacobiano. Então, está tudo aqui, ó. Tá? Tá vendo? Ó, o determinante está aqui, a inversa do jacobiano já está aqui. A gente sabe a fórmula disso. E aqui, ó, todos os loops aqui interligados, e aqui eu calculo todo um produto, e na linha 10 aqui, né, que eu estou percorrendo os pontos de Gauss. Então, o que a gente está fazendo? A gente está fazendo os produtos e acumulando esses produtos na matriz K5. Então, está aqui a matriz... a matriz do elemento, tá? Só que eu estou vendo aqui pelos valores, eu estou usando... Ah, sim, aqui, ó. Como vocês vão usar esse material? Reparem essa observação aqui, ó. Altere aqui para considerar rubi unitário. Então, se você colocar o nome cor de B, como de fato está aqui, você calcula para o elemento finito biunitário.
Se colocar acorde 5, é para o elemento finito número 5 da nossa malha. Então, o que eu estou mostrando aqui é referente ao elemento finito biunitário. Então, vamos recalcular aqui o elemento finito 5. Então, está aqui a matriz local, matriz K local do elemento finito 5. Ok? Então, a sugestão que eu dou para vocês, pessoal, quando vocês baixarem esse material, brinquem com ele. Brinquem. A palavra é essa. Brinquem, peguem, fiquem mudando as coordenadas do elemento finito aqui em cima. Aí você vai ver um desenho diferente. Entende? Fiquem brincando com ele para pegar a intuição. Tá? O objetivo é pegar a intuição. Bom, muito bem. Eu vou acelerar um pouquinho. Aqui embaixo, não vou entrar muito em detalhe, mas agora eu vou juntar os códigos, né? Todos os códigos aqui. Aqui eu incluí o teste para verificar se o determinante do Jacobiano é menor do que zero. Isso é importante. Todo programa de elementos finitos tem isso. O FreeFan tem isso. Tá? Porque caso a gente defina um elemento finito que não pode ser um elemento finito, né? Se a gente definir fazer uma discretização e um daqueles quadriláteros não pode ser um elemento finito, se não pode, o determinante vai ser zero ou menor do que zero. Tá? E aí o seu programa tem condições de informar isso. Tá bom? Bom, então a gente tem esse código, que ele faz aqui? É a mesma coisa que faz que fez acima, só que agora eu vou pegar um elemento finito qualquer, aqui eu estou generalizando, tá? Para a nossa malha de elementos finitos. Aqui a gente tem essa função que eu já mostrei para vocês, que é de acumular a matriz local na global, usando a estrutura que eu abordei na segunda-feira, tá vendo as estruturas aqui? Tá? Aí a gente tem essa função aqui, que é para montar a matriz K, que ela faz o quê? Percorre os elementos finitos, calcula a matriz local e acumula na matriz global. Isso também já tinha mostrado para vocês ali em cima. Bom, essas são as funções que vão construir a matriz global. Eu não falei nada do vetor. Não falei nada do vetor do lado direito, né, do problema. Né? O nosso problema original, ele tem a função F do lado direito, ele tem condições de contorno. Tá? Então, por uma questão didática, eu vou considerar F constante igual a zero e só vou considerar condições de contorno prescritas. Tá? Só para a gente ir direto na solução. Então, se vocês olharem o material de segunda-feira, vocês vão ver, então, que o vetor do sistema linear ele fica reduzido a essa parcela. Não tem aqui a integral de f vezes φ, não tem a integral no contorno de g vezes φ, não tem nada disso, só tem essa parcela aqui. Tá? E essa parcela, o que, que é? É o operador A, com sinal de menos, né? Mas é o operador A aplicado na função P, que define a temperatura prescrita vezes as funções de interpolação. Ok? Bom, nós precisamos discretizar isso para a gente poder colocar no computador. Tá? Então, a gente discretiza essa função P de uma forma muito simples, por meio desse vetor aqui. Esse vetor que eu chamei de P maiúsculo, o que, que ele guarda? Ele guarda para cada nó da malha o valor prescrito. É claro que se uma malha muito grande vai ter muitos zeros, é claro que é possível simplificar e otimizar essa estrutura, mas não é minha preocupação nesse minicurso. Então, o que, que eu fiz? Eu criei um vetor com 15 elementos, por quê? Porque na nossa malha tem 15 nós. E onde os nós que não têm temperatura prescrita, está zero. Porque, tanto faz, eu poderia ter colocado qualquer coisa, não vou usar mesmo. E eu coloquei aqui os valores prescritos. No caso, os nós 2, 6,
9, 10 e 11 tem temperatura igual a 100. Ok? Então, como é que a gente monta agora o vetor? Né? Vamos olhar rapidamente para ele aí. A gente vai considerar em cada elemento finito, repara, o método dos elementos finitos, a gente olha para o elemento. Então, em cada elemento finito, está aqui, ó, eu vou escrever a minha função T como uma combinação linear. Usando quem? Usando os valores prescritos nos nós do elemento finito. Vezes a função de interpolação no nó do elemento finito. Tá? Por isso a variação de 1 a 4. Não estou mais no domínio ômega, estou no subdomínio, no elemento finito. Tá? Então, esse P índice B aqui é o valor prescrito no nó B. Tá? Então, se a gente substitui esse somatório aqui na definição do vetor F, olha, aí a gente vai definir o quê? Um vetor local. Um vetor de carga, de carregamento local. Esse vetor tem 4 elementos. Por quê? Vocês já sabem a resposta. São 4 nós. Então, repara que eu substituí essa expressão aqui. O nosso operador A é linear, né? É bilinear. Então, eu posso tirar o somatório e as constantes. E olha, pessoal, quem sobra aqui, ó. Quem sobra aqui do lado direito é o operador A aplicado em Φ, Φb. Por definição, isso é o elemento da matriz local da posição AB. E olha que bacana, a gente já sabe calcular essa matriz local. Então, a contribuição da temperatura prescrita no vetor do meu sistema linear é dado pela matriz K local vezes um vetor de 4 posições que armazena os valores prescritos dos nós daquele elemento finito. Então, é muito fácil fazer isso, é muito fácil. Está aqui, ó. Eu pego a temperatura lá naquela estrutura P. Então, olha, eu percorro, aqui o A está indo de 1 a 4, eu estou percorrendo os nós do elemento finito. Sei que eu estou no elemento finito E, então eu vejo qual é a numeração global. Aqui eu tiro 1 só para ajustar ao Python, tá? Que o Python começa, o primeiro elemento dos vetores é 0 e não 1. E aí pergunto nessa estrutura P qual é o valor da temperatura. Então eu acabo montando aqui nessas linhas 12 e 13, eu monto um vetor de 4 elementos. E aí eu faço agora o produto de K vezes esse vetor de 4 elementos, já com o sinal de menos. Olha lá. Tá? E aí a gente tem também uma função que, dado o vetor local, eu vou armazenar no vetor global, também muito parecido com o que a gente viu em cima, né? Para cada nó local eu vejo a numeração global e vejo, dada a numeração global, vejo o número da equação. Bom, pessoal, aí isso está tudo definido aqui. E aí eu vou mostrar para vocês um exemplo, para a gente terminar hoje. O exemplo é muito simples. A gente tem essa malha de elementos finitos com 8 elementos, 15 nós. Do lado direito, eu defini, nesses 3 nós, a temperatura prescrita igual a 100. E nesses nós aqui, nós vamos colocar a temperatura prescrita igual a zero, tá? Então, esse aqui é o programa principal de elementos finitos. Uma vez que a gente definiu, olha, a gente sabe montar a matriz local e o vetor local. A gente sabe acumular essas estruturas locais nas estruturas globais. A gente sabe. A gente sabe calcular jacobiano, a gente sabe fazer isso tudo. Já está feito lá em cima. O meu programa de elementos finitos passa a ser, cadê ele? Esse aqui, ó. Olha aqui como é simples. Aqui, ó. Eu chamo essa função monta K. Depois chamo a função monta F. O que essa função monta K está fazendo? Ela percorre os elementos finitos, calcula cada matriz local e chama a função para
acumular a matriz local na global. O que que essa função aqui está fazendo? Mesma coisa, ela percorre os elementos finitos, para cada elemento finito chama a função monta FE, depois chama a função acumula FE, que é para armazenar o vetor local no vetor global, certo? E depois, aí eu tenho essas duas estruturas bem montadas. E aí a gente tem aqui a matriz global. Reparem que a primeira linha para o Python é 0, tá? Vai de 0 a 8, então são 4 linhas, desculpe, 9 linhas, 9 colunas. Tá? E aqui, olha, o meu vetor F, considerando as temperaturas prescritas. E aí eu coloquei aqui também um programinha para calcular a solução via fatoração LU. Tá? O Python tem isso já programado, não precisava. Mas eu coloquei para quem quiser olhar, tá bom? Então está aqui, ó, os vetores. Então, o vetor de saída do sistema linear. O que está representando aqui? É que são as equações, né? Equação de 1 a 9. Vamos olhar para a malha rapidamente, antes de eu mostrar o gráfico final. Olhando para a malha, ó, esses três nós aqui da esquerda, eu já tenho temperatura prescrita, igual a zero. Esses três aqui eu já tenho temperatura prescrita igual a 100. Então, onde estão os nós em que eu vou calcular a temperatura? Esse nó, esse, depois esse. Eu numerei nessa ordem. 1, 2, 3, né? Aqui é, na verdade, é 2, 3, 4, 7, 8, 9, 12, 13, 14. São esses nós, mas equação 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, se a gente olhar para a temperatura, faz sentido, né? Se aqui é 0 e aqui é 100, faz sentido a temperatura nessa faixa aqui ser 25, aqui ser 50 e aqui ser 75. E é justamente o que a gente obteve no sistema linear aqui. Tá? Então, só para terminar, esse programinha aqui, ele faz o gráfico, ele mostra o gráfico da malha e dá uma cor aos nós de acordo com a temperatura. Então, repara, esses nós aqui, ó, valem 100, ó, que eram valores prescritos. Esses azul, bem escuro, valem 0. E essas cores aqui são cores intermediárias, tá? Então, 25, 50 e 75. Aí fica fácil, por exemplo, eu já criei um outro exemplo aqui, para quem quiser, como eu falei, brincar, né, com o programa. Tem um outro exemplo aqui que eu falei, que eu coloquei o seguinte. Aqui, ó. Estão vendo esse comentário aqui, ó? Usar este com número de equação igual a 7. Então vamos usar essa linha aqui, ó. Então, qual é a diferença desse exemplo? Eu tenho mais nós com temperatura prescrita. Tá? Mesma coisa aqui, ó. Para a estrutura EQ. Tem que mudar a estrutura EQ, né? Porque eu tenho menos incógnitas agora. Eu tenho mais nós com temperatura prescrita, a dimensão do meu problema vai cair. Então, no número de equação aqui, eu tenho que colocar 7. Tá? E a gente pode rodar isso aqui. Ah, eu mudei, o que eu fiz aqui? Eu fiz alguma coisa de errado. Ele não gerou aqui o último. Ah, eu mudei número de elementos e não número de... Desculpa, número de elementos 8, eu tenho que mudar número da equação. Então tá aí a malha de elementos finitos, gerou a matriz, olha lá, a matriz agora é 7 por 7, vetor 7 posições. Ele calcula a temperatura e vai exibir aqui a temperatura. Repara que a diferença agora é esses dois nós aqui em cima, ó, esse nó e esse nó tem temperatura igual a 100 também. Então, repara que o perfil de temperatura já mudou. Tá? Então, eu decidi fazer esse programinha em Python, não é para vocês aprenderem a programar em Python, mas é para vocês entenderem o básico de um programa de elementos finitos. Tá? Então, mesmo quem não vai programar,
mesmo quem vai fazer estudos teóricos, estimativa de erro, a gente acaba tendo que usar mais cedo, mais tarde algum programa, usem o FreeFame, que é excelente, mas brinquem com esse programinha aqui, brinquem, não existe outra expressão, eu sempre uso essa expressão com os meus alunos mesmo, brinquem com o programa, alterem, não sei se vocês vão encontrar erros, e é ótimo, ótimo que encontrem erros, tá? Excelente, porque é no erro que a gente aprende, tá? Então, mudem condição de contorno, sempre prescrito, porque eu não programei de fluxo, tá? Mas mudem o nó, agora coloque outro nó com temperatura prescrita. O que que muda na estrutura EQ? Você vai ter que mudar a estrutura EQ. Quem for mais além, crie uma outra malha. Aí vai ter que criar só LG, só EQ, o seu vetor P com temperatura prescrita. O resto todo já está pronto e vai funcionar. Beleza, pessoal? Por hoje era isso que eu queria mostrar para vocês. Então, vou abrir aí para comentários. O Esparta já está perguntando onde podemos baixar o material. Vamos colocar num diretório. Aí o Juan decide se quiser liberar o diretório do meu Drive para vocês entrarem e baixarem. Tudo bem? Ou ele manda por e-mail. Aí o que os organizadores acharem melhor. Tá? Oh, obrigado, Marcelo. Pergunta, por favor. O material do Marcelo está sendo colocado na página do seminário. Na página do seminário, acabei de mandar o link. Aí tem acesso, aí tem acesso ao diretório que criou Marcelo. Entrando naquele link, você pode entrar ao diretório que criou Marcelo. E também está o PDF. ¿No? O PDF, ¿qué más creó você, Marcelo? ¿Qué más en el directorio? Você botou em aquele diretório que criou o PDF e também outro... Eu vou colocar o de hoje também, eu acho que eu não coloquei, coloquei só da segunda-feira. O programa vai estar lá também, o programa em Python vai estar lá também. Ok? Claro. Tá, a pergunta aqui, excelente, converge, tá? Isso já está, o problema, né, a equação do calor, isso aí, na verdade, é Laplace, né, então isso já está muito bem estabelecido, tá, não há dúvida alguma em relação a isso. O que que acontece numericamente? Bom, o resultado matemático a gente conhece. Nós temos um problema, o problema que é, ao mesmo tempo, uma solução, o problema é o computador. O computador é uma solução porque é uma máquina rápida e faz muita conta e tem muita memória, e aí resolve os problemas para a gente. Só que o que acontece? Se a gente for refinando a malha, né, o que o matemático pensa? Vou fazer como você falou, você colocou aqui N para infinito, né, a quantidade de nós. O matemático pensa o seguinte, eu vou colocar milhões e milhões e milhões de nós, porque eu vou ter um método, né, a solução cada vez melhor. Bom, já que estamos usando computador, não é assim que a coisa funciona. Tá? Eu posso até falar com mais detalhes isso na sexta-feira, tá? Chega um momento que a gente esbarra na limitação da máquina. A máquina tem a sua limitação em representar números, né? Ela, quando faz operações matemáticas, propaga erro. Então, o erro do método tende a zero quando n vai para infinito, é verdade. Quanto mais refinada a malha, menor é o erro. Verdade matemática. Só que o erro de máquina vai aumentar. Então, o seu erro total acaba aumentando. Tá? Porque o erro de máquina vai superar o erro pequeno do método. Ok? Isso quem programa, a gente vê que existiria uma quantidade ótima de nós, ou de elementos finitos, né, para você ter o menor erro. Mas isso não é possível a gente determinar teoricamente. Então, o que a gente faz? A gente faz exatamente isso. A gente vai discretizando cada vez melhor a malha e comparando a solução de um problema que tem a solução analítica e vai comparando o erro. E aí a gente percebe que em dado momento o erro começa a subir. Aí você fala, opa,
Cheguei no limite da minha máquina. Então, você sabe onde você tem que trabalhar, qual a quantidade de nós, qual a dimensão do seu problema. Não se esqueçam que, no fim das contas, estamos resolvendo o sistema linear. O sistema linear é uma coisa que custa caro, numericamente falando. Tá? Então, matematicamente falando, sim, converge, mas computacionalmente falando, não. Alguna pergunta más? O Marcelo, coloca ahí un link donde puede ir directamente. Yo coloqué ahí la página del seminario, que ahí también se encuentra aquel link. ¿Usted puede colocar el link directamente para que tenga acceso ahí? Posso colocar sim. Estou pegando aqui. O material de lo que está dando el minicurso está en la página del seminario, en programación minicursos, más ahí se encuentra el link. El link con el PDF, que también está colocando ahora Marcelo directamente el link. Es un link en directorio, también está ahí directamente, lo va a colocar. Ahí tiene esas dos opciones de acceso. Espera aí, que eu estou tendo um pouquinho de dificuldade aqui, mas já estou colocando, espera aí. Na aula 1, por enquanto está na aula 1, não, Marcelo? Na aula 2 recém vai colocar agora, né? Ok, tá, estou colocando aqui, vamos ver se vai agora. Aí, esse é um diretório do meu drive, ok? Baixem o programa na máquina de vocês e brinquem com o programa, tá bom? Uhum. Alguma pergunta mais? Só para comentar, a gravação da parte 2 do minicurso estará ainda hoje, de tarde, já postada no canal YouTube. E esses dois links, tem o link onde está o material de Marcelo, está aí, que ele colocou, e também diretamente na página, na seção minicursos, podem acessar esse link que está aí. Ok? Alguma dúvida mais? Alguma pergunta? Continuamos de la sexta-feira. La sexta-feira, 11 horas novamente, 11 horas hora de Rio, hora de Brasil, 9 horas hora de Lima, de Peru, com a terceira parte do minicurso que está super interessante. Muito obrigado, Marcelo, por la excelente exposição. Algumas palavras finais que tenhas que agregar? Não, só agradecer a paciência de vocês. A presença é muito bom, eu estou muito feliz de ter tanta gente, e gente do Brasil, de fora do Brasil, e somos todos Latinoamérica, e eu acho que a gente tem que cada vez mais se unir na ciência, na sociedade, na cultura. Então, estou muito feliz, muito, muito feliz de estar aqui com vocês. Obrigado a todos. Obrigado, Marcelo. Então, nós estamos viendo la sexta-feira a las 11 de la mañana. ¿Ya? Hoy de tarde mismo ya está colocado en el canal YouTube la grabación. O se puede repetir otra vez. Y el material en esos dos links que fue colocado ahí. ¿Ok? Muy obrigado y hasta la sexta-feira.